o orgulho de ter sido comunicado pelos meus companheiros da comissão, designado para relatar o caso de Henrique. E fui seu aluno, seu companheiro, e então participei desde a primeira hora dos primeiros grupos de estudo e de reflexão na época de jovens estudantes secundaristas no bairro do Parnamirim, Casa Forte, Tamarineira, enfim, com o Padre Henrique. Eu serei breve, dia 27 de maio, 69, o Padre Henrique saía de uma reunião, também três pessoas, numa rural verde e branca. Essa rural passa a ser um equipamento conhecido na história do horror e da tortura e de sequestro no estado de Pernambuco. Porque esse mesmo veículo, que era utilizado na época pelo Departamento de Investigações, no caso, na época que tinha como seu diretor um promotor de justiça chamado Dr. Bartolomeu Gibson. Naquela época, o promotor podia ser designado para assumir, como ainda hoje pode, assumir a direção de um órgão da Secretaria de Segurança Pública. Nesse carro entra o Padre Henrique e ele é levado. Não temos a informação até hoje segura no inquérito e depois no processo do percurso entre o Largo do Parnamirim e o descampado em frente à Universidade Federal de Pernambuco, onde ele veio ser assassinado. Primeiro, ele levou dois tiros na região temporal. Além dos dois tiros, ele foi encontrado com uma corda no pescoço. Essa corda teria sido usada para puxá-lo. Essa corda depois foi descoberta nessa área de inquérito, sendo presidida por um juiz que, inclusive, seu filho foi presidente da Ordem dos Advogados de Pernambuco. Um homem do maior respeito que eu quero aqui registrar, o doutor Aloysio Xavier, juntamente com um promotor de justiça, doutor Rorinildo Leão, aliás, doutor Rorinildo da Rocha Leão, e um agente da Polícia Civil. Esse inquérito judiciário, a conclusão chega apenas à participação direta de um estudante na época, agente do informante do DOPS, o senhor Rogério Matos do Nascimento. O que ocorre ao longo desses anos todos? Uma sucessão de equívocos previamente determinados. Não foram equívocos aleatórios. Foi um processo vergonhoso. E que teve um papel vergonhoso, é preciso que se diga aqui para que a Comissão Nacional e os advogados aqui presentes conheçam, o Ministério Público de Pernambuco teve um papel vergonhoso. Isso não foi dito apenas por mim, foi dito também pelo meu presidente Henrique Mariano, quando das sessões que nós realizamos. Doutora Ruth? Rosa. Doutora Rosa, nós e Maria Rita, que eu sou leitor na Folha de São Paulo, pois já fui, não sei se ultimamente não tenho lido você, mas eu gostaria de dizer de que o inquérito caminhou e esse inquérito, após ser concluído, o Ministério Público ofereceu a denúncia absolutamente fraca, frágil, sem sustentação e apenas indiciava um participante. E todo o inquérito leva, consequentemente, ao conhecimento claro do envolvimento de outras pessoas. Inicialmente tentou-se informar que o padre poderia ser homossexual, que o padre poderia ter envolvimentos amorosos. Posteriormente, tudo isso foi desfeito e nós cuidamos, ao assumir o caso, de ouvir algumas pessoas. Inicialmente, a comissão já ouviu o advogado, membro
dessa casa, o doutor Jorge Tasso, que nos trouxe informações importantes, se bem que não desceu a detalhes com relação ao caso, mas trouxe informações importantes. Ouvimos também o representante da Igreja Católica, o padre Hernani Pinheiro, aqui nessa casa. E o padre Hernani, por que que nós resolvemos ouvi-lo? Porque se tentou ao longo dos anos também separar o caso do padre Henrique com a ação de Dom Helder Câmara. E não se pode separar esses casos. Qual era o ambiente que existia em Pernambuco no mês, nos meses de abril e maio de 69? No mês de abril de 69, a sede do arcebispado foi metralhada. E o metralhamento se deu às 2 horas da madrugada, no mês de abril, dentro de uma rural verde e branco. O caso posterior a esse metralhamento foi o atentado ao estudante Cândido Pinto, que também foi utilizado o mesmo ou semelhante veículo. Nem isso sequer se cuidou de aprofundar a investigação.